sendo Deus amor. Dia da trezena a Santo Antônio. Estamos reunidos e orando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E onde dois ou mais estiverem reunidos em nome do Senhor, Ele se faz presente em nosso meio. Então, ainda que eu esteja aqui sozinho, com a sua companhia na sua casa, conseguimos rezar na presença de Deus, sobretudo no tema de hoje, que é Santo Antônio e o Espírito Santo. Vamos então cantar meditando sobre a presença do Espírito Santo e a atuação dele nas nossas vidas e na vida de Santo Antônio. A igreja celebra o dia da Santíssima Trindade, é bem pertinente, porque ontem nós meditamos sobre Santo Antônio e Cristo, e agora Santo Antônio e o Paráclito Consolador e o Espírito Santo, que vem em Pentecostes, após a ascensão do nosso Senhor Jesus Cristo. Que estejamos sempre abertos a esse Espírito, para que ele nos transforme, nos eleve, que sejamos a cada dia pessoas melhores. Que nesse sentimento a gente mentalize que podemos estar em várias vibrações nesta terra. Às vezes alguém te insulta, alguém te coloca numa situação de inferioridade e a gente tem que rechaçar esse sentimento. Eu me lembro muito quem leu aquele livro do Dante Alighieri, né? O Inferno de Dante, ele relata quem está nas profundezas, vários níveis de profundidade, e a palavra inferno, ela vem de inferior. Então, sempre que somos remetidos a pensar coisas vãs, aquilo que é inferior, nós somos chamados para estar mais distantes de Deus. Então, que saibamos rechaçar esse inferior e busquemos o elevado, o superior. Que esses pensamentos, esses sentimentos mais baixos não nos atingirão, pelo contrário. E iremos olhar com compaixão para quem ainda não está vibrando nessa mesma alegria do Espírito e contagiaremos com essa alegria o nosso irmão que precisa elevar também. Então, que saibamos elevar o nosso Espírito. E tem uma música muito bonita do Espírito Santo que eu quero convidá-los a meditar
interiorizando comigo, com ela agora. Manifesta como línguas de fogo para renovar a face da terra, para renovar o nosso ser, o nosso interior, para que a gente se eleve cada vez mais e que busquemos as coisas do alto. Assim, o que é de baixo vai ficando bem distante. Tem o Salmo 103, o Salmo é até anterior à vinda do Espírito Santo, mas o Salmo tem essa profecia de que o Espírito de Deus virá habitar entre nós e renovar a face da terra. É muito bonito. Nesse dia de Santo Antônio e o Espírito Santo, vamos ver quais irmãos estão meditando conosco. Boa noite, Silvana. Boa noite, Beatriz, Juliana Piran. Boa noite, Sra. Adinei. Estamos aqui no oitavo dia da trezena a Santo Antônio, que Santo Antônio nos inspire a buscar sempre as coisas do alto, sempre a interiorização do Espírito Santo de Deus. E hoje, no oitavo dia,
A palavra de Deus escolhida para nossa meditação é extraída de João, capítulo 14, no versículo 26. O Espírito Santo que o Pai vai enviar em meu nome, palavras de Jesus, vos ensinará todas as coisas e vos lembrará tudo o que eu vos disse. Ou seja, os discípulos, preocupados porque 3 anos de atuação de Cristo, ele iria voltar ao Pai, e aí como ficaria esse legado? E Jesus tranquiliza os discípulos com a vinda do Espírito Santo. Então, se nós proclamarmos todos os dias e fizermos esse pedido de inspiração, os nossos pensamentos serão conduzidos pelo Espírito de Deus. Vamos então fazer agora a nossa clássica oração pedindo a iluminação do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor, enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei com que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Meditando ainda no dia de Pentecostes, a Igreja nos convida a exaltar o Espírito de Deus com uma sequência que é uma canção bastante Espírito de Deus, sempre que a sua vida cair na aflição, no desespero, no calor das preocupações, peça a elevação e esse Espírito do que vem do alto, que ele vai te tranquilizar e vai ser no calor aragem, ou seja, no calor o frescor do vento do Espírito que vem nos iluminar, nos inspirar a sermos cada vez mais santos, como Santo Antônio. E agora vamos ouvir a frase de Santo Antônio sobre o Espírito Santo. Palavra do Santo. Em contato com o Espírito Santo, a alma vai pouco a pouco perdendo suas manchas, sua frieza e sua dureza, transformando-se totalmente naquele fogo aceso nela. Ou seja, o Espírito Santo ele age no dia a dia. Ninguém é convertido e transformado num estalo. É pedindo a presença e sempre se deixando levar pelos elevados pensamentos do Espírito Santo, é que nós vamos nos corrigindo e, como ele diz, vamos perdendo as manchas, a frieza e a dureza. E assim que segue essa sequência que estávamos cantando nesse sentido da frase de Santo Antônio. Lavai, ao ser o regai,
que sim. Dai a vossa igreja, espera e deseja, vossos sete dons, vossos sete dons. Dai em prêmio ao forte uma santa morte, alegria eterna, alegria eterna. E que assim seja entre nós. Façamos agora a oração de Santo Antônio e o Espírito Santo para esse dia da trezena. Ó Deus, vosso Espírito criou do nada todas as coisas. Tornou-se a força dos profetas e a coragem dos mártires. É esse Espírito que nos inspira a dar a vida pelos nossos ideais, pelo amor ao irmão e pela construção de um mundo melhor. Pelo Espírito Santo, vosso Filho foi concebido no seio de Maria. Sim, antes mesmo do Espírito habitar a terra, agindo no meio de nós, é Ele o verdadeiro Pai de Jesus. É Ele quem concebe no seio de Maria o Filho de Deus. E por Ele nasceu a Igreja no mundo. Vosso Espírito fez de Antônio o santo de todos os povos e o pregador de vossa palavra. Que sua luz nos ilumine sempre e nos transforme de pecadores que somos em santos. Para a vossa glória. Amém. Assim seja, Senhor, que o seu Espírito sopre em nós, assim como em Pentecostes. Porque todos os dias nós temos desafios a enfrentar. Às vezes a própria pessoa que nós amamos está num dia difícil, às vezes problemas que parecem insuperáveis, ou mesmo de aceitação, de superação. E nós temos escolhas diferentes, a gente pode entrar no desespero, a gente pode ir pelo caminho mais fácil, mas se a gente disser, não, eu quero ser conduzido pelo Espírito Santo, fizer a invocação e elevar os nossos pensamentos, a nossa chance de agir errado vai ser sempre menor, como diz Santo Antônio, e essas manchas, as friezas, as durezas vão caindo e nos sentimos fortes, fortes no extremo de até dar a própria vida. Vamos então, sequenciando a nossa meditação do Espírito Santo, pedindo que Ele sopre em nós, nos inspire sempre.
peçamos a presença de Deus Pai e da Virgem Maria, abençoando a nossa trezena. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E na nossa meditação nós lembramos que Cristo é o Verbo feito carne, vindo do Espírito Santo, e habitou entre nós através da Virgem Maria. Vamos, portanto, meditar. Ontem o nosso irmão pediu a Salve Rainha e eu prometi que faria ela hoje. Então, muito pertinente aquela que trouxe Jesus, que preparou a vinda do Espírito Santo, que a gente exalte com uma Salve Rainha. Quem nos cumprimenta? Nereide Batista, boa noite. Matheus Felipe, boa noite. Matheus, que pediu a Salve Rainha. O Fernando, que sempre que possível está aqui conosco, obrigado. E a Juliana Piran, todos os dias. Hoje, Santo Antônio e Espírito Santo, que nos entreguemos a essa obra salvífica de nos interiorizarmos sempre com o Espírito de Deus. Então, vamos agora exaltar a nossa mãe com uma Salve Rainha. Que tenhamos um bom descanso, um bom repouso, que essa semana seja inspirada no Espírito de Deus, que a cada dificuldade, a cada desafio a gente peça a intervenção do Santo Espírito, e mesmo quando estivermos bem, que saibamos agradecer, cultivando
esse espírito sublime, superior, de luz, de bênção, de inspiração, de interiorização, que nos faz mais próximos do alto. E para encerrar, tem um canto gregoriano que é feito à capela em momentos especiais da igreja, que é belíssimo, que ele ecoe nesse momento para que a gente consiga sentir cada vez mais a presença do alto e que repousemos no espírito para uma semana cheia de luz. Veni, creatur spiritus, mentes tuorum visita, in plena gratia, quae tu creasti, pectora, quid dicere paraclitus, donum Dei altissimi, fons vivus caritas e spiritualis unctio, tu sediformis munere, dextre Dei tu digitus, turite promissum patris, sermoni vitas gutura, accende lumen sensibus, infunde amore in cordibus, infirma nostri corporis, virtute firmans perpeti. Hoste in re per las longius, pacem que dones protinus, ductore sicete previo, vitemus omni notium. Per te sciamus da Patrem, nos camus ac filium, teu trius que a te spiritum, credamus omni tempore. Que continuemos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.